providing a comprehensive FBO services under the ownership of the Aruba Airport Authority and VAPE. Buenas noches, Marco. Me te quiere ainda me está así na contento. Me te quiere de nombre de Aruba Airport Authority. Hoy es un día grande, seguro, donde conozco celebrar. Eigenlijk just 3 lunas, por sobre la historia bonita aquí de JET-TNCA, como se exactamente un año pasado, unda con Aruba Airport Authority a in-source, manera como nos está poniendo en terminología, con un aeropuerto está in-source, un private airport. Entonces, ahora nos está de una celebración, hopi contento con full team. Aquí na, una nos está celebrando just 3 lunas, con actually nos está operando e FBO e General Aviation Ball de Aruba Airport Authority, que tem o nome de JET-TNCA. A maneira que por atender tu speech é uma história muito bonita, onde eu tenho uma ideia que nasce de um dos social events de trabalho, onde eu tenho uma ideia que eu trago aqui para Aruba Airport Authority, então não há brincadeira, então não apresentar a ideia para o CFO. E assim aqui, a ideia que a história bonita que ia começar, e agora aqui nós temos um ano que nós estamos a operar o avião que tem a JET-TNCA, que é o operador Aruba Airport Authority. Pode imaginar, tem reto, mas também tem visão e meta para seguir para lá. Sim, seguro, no começo, seguro que tem seu reto, não, agora começar a tomar over. Nós temos um time dinâmico que está tem experiência cava de aqui. Assim aqui, pouco a pouco, nós começamos a entrar nos business plan, nós temos todo o suporte e leadership team de Aruba Airport, e onde que agora nós começamos a encaminhar aqui com tudo, nós temos que fazer para nosso name over. Então, seguro, nós estamos muito contentes com a gestão de performance, com tudo que nós vamos fazer, nós podemos nos sobrepassar. A cifra of the target, the volume targets que nós estamos no tempo 2023, seguro, hope positivo, e nós temos uma hope, nós pensamos que nós vamos lograr hope com tão grande com o JET-TNCA. Seguro que nós estamos acabando com agora aqui, nós começamos com a operação de 4 a 5 aviões, nós estamos operando 10 aviões para dia, nós estamos operando ano passado 1.500 aviões, então nós temos uma bomba menina, over 5.000 passageiros. E a ideia também para a AI não está bem. E para mim, a AI, nosso foco estrategicamente é branding, é um nome novo, maneira como nós explica também, a MC explica. E JET-TNCA, normalmente, no passado, é General Aviation, agora operador de 2 operators. Nós estamos aqui em Universal e W Aviation para operar uma temporada. E agora, que maneira que nós decidimos, o aeroporto vai abrir ponto estratégico que nós mesmos manejamos e nós mesmos a criar o branding também. Então, nós temos franchise, já TNCA, actually TNCA, está Area Code para Aruba, Aviation Code para Aruba, na outra banda nós temos AUA, que está Aruba. Então, assim aqui, o time a brainstorm, nós temos com o nome e também o color e o branding. Então, seguro que algo que nós temos menos baby, mas nós começamos com a hora de começamento. É um espaço hopi lujoso e também uma embarcadura que agora eu comparei com outro da região, basta único. Sim, seguro que é algo único, maneira como a gente viu se acaba, é algo, um very unique model, business model, como aeroporto, está in-source, um general fish. E não está algo que bota WAC. De região, de maneira como a visão de viaja, então aprende para operar o serviço aqui. De nosso caso, está algo único para nós estar aqui também, como nós estamos front runner agora aqui dentro do business. Seguro também tem ideia para nós vir a preferred FBO do Caribe. Esse é o nosso foco. Nós estamos aqui também que nós queremos engrandecer o serviço. Né? Então, agora que eu estou viajando, nós estamos em desktop, e também fuel na Aruba. Para ter ideia também que nós estamos um service-based FBO para nós que siga crescer, é parte de destination, é parte de leisure, onde nós queremos para atrair visitantes que estão aqui da Aruba e que nós podemos oferecer o produto aqui. É a parte de estratégia também de destination para nós seguir atrair high-end affluent visitors e é seguro um serviço e parte de estratégia.